Beleza, meus parças? É o seguinte, Thiagão na área aqui para trazer mais um episódio aqui da nossa série queridíssimo pelo pessoal, por vocês aí que estão assistindo e por mim também, do Barcelona, ok? Cara, no último episódio conseguimos a tão desejada sonho, que era a classificação para as oitavas de final da Champions League. E hoje, pessoal, teremos três jogos consecutivos da La Liga, da Liga Espanhola. Agora é a hora do foco. Do foco como, Thiago? Focar totalmente na Liga Espanhola e sair com esses 9 pontos, ok? Nesses três jogos também nós encerraremos o primeiro turno. Hoje, essa é a primeira partida da rodada 17, 18 e 19. Então, hoje nós encerramos o primeiro turno, ok? Eu não sei se eu mostrei pra vocês na Champions League. A fase de grupos terminou assim. Grupo A, Milan e Real Madrid passaram, ambos com 13 pontos. Milan na frente do Real. Grupo B, a Juve e o Atlético passaram. Juve em primeiro, 15 e 10. Grupo C, Tottenham e Benfica passaram. Aí vocês vão vendo pontos, porque aí vai demorar muito, ok? Grupo D, Bayern e Locomotivo. Eita, melhor time da Champions, hein? Bayern, 6 jogos, 6 vitórias. 15 gols marcados e 2 sofridos apenas. Apenas. Grupo E, o Inter de Milão passou com o Schalke 04. Grupo F, Manchester City e Valencia, ambos passaram com 11, mais o Manchester na frente. Grupo G, Sport Portugal 11, Basel 8. E o último grupo, o Barcelona passou em segundo com 12 pontos e o PSG na frente com 15, com 5 vitórias e 1 derrota. Essa derrota foi pro Barça, cara. Essa derrota do PSG foi para o Barcelona ou o PSG ganhou as duas? Foi pro Barça, né? Lá na França, a única derrota do PSG foi para o Barcelona, ok? Então eu conto com a sua ajuda do like, ok? Já estamos sem o gladiador, já estamos sem o anão. Então vai ser difícil, então ajuda o Thiagão, deixa o gostei, compartilhe o vídeo no final do vídeo ou até agora mesmo no WhatsApp com seus amigos e se inscreva-se no canal se você não for inscrito ainda, tá? Nós iremos com o uniforme 3. O uniforme todo rosa do Barcelona. E o uniforme do Valladolid, do Real Valladolid, é o uniforme tradicional deles. Camp Nou, nosso estádio, tudo pra sair com a vitória. Olha a chegada boa do Dembélé, tocou pra trás, olha a chance do gol do Barça. Suárez chegou, olha o Dybala, cortou, que belo drible do Dybala. Ele deu um olhinho, cara. Mas aí depois o goleirão pegou, o Barça começa bem, mostrando que mesmo sem Messi está disposto a sair com esses 3 pontos hoje. O Barcelona começou bem, era líder, tudo, mas agora já deu Real. O Real tá bem na frente do Barça, cara, acho que quase 10 pontos. Depois nós dá uma olhada, faz tempo que eu não gravo aqui a nossa querida Master Liga do Barcelona. Já estava com saudades, tá bom? Vamos lá que o jogo promete. Vem Barcelona com Suárez. Bolão do Coutinho pro De Bruyne. Olha a chance do número 17 do Barça. De Bruyne cortou, passou, tocou, virou, toque de novo, partiu, vai bater. Foi travado no último minuto. Pogba virou ali pro De Bruyne. O Pogba não conseguiu. Olha a chance do Barcelona, do Dybala, dominou no peito, bateu! Agora é caixa, é golaço! Uma pintura! Gol do Barça! Paulo Dybala conseguiu o drible, dominou no peito e falou, deixa comigo! Deixa comigo, cara! Suárez pegou, dominou e tocou. Dybala ali, bateu ali no defensor, ó. Conseguiu passar ali. Foi cagada, mas passou. E depois dominou no peito, bateu firme, explode na trave e entra pro gol. Paulo Dybala, se não tem o argentino, tem o outro. E o Dybala mete essa pro gol. Bolão, veio o Barcelona, chance boa de fazer o segundo gol. É com o brasileiro Coutinho, belo drible. Rede! Gol do Barça! Felipe Coutinho é o nome dele. Um golaço! Tá lá dentro!
Barcelona 2, Real Valladolid 0. Suárez vai virar, bela virada. Olha a chance do terceiro gol do Barcelona. Olha a chance do Coutinho. Gol! Felipe Coutinho de novo. Gol do Barça. Coutinho faz o terceiro no jogo. Numa tabela ali com Dembélé. Dembélé devolve pra ele. Foi uma paulada. Tá lá, rapaziada. Barcelona 3, Real Valladolid 0. Rodada 17 concluída, pessoal. Barcelona vence mais uma por 3-0. E pega a vice-liderança. Estamos atualmente 10 pontos atrás do Real Madrid. Isso mesmo, ok? Estamos com o mesmo ponto do Valencia, mas com sondagem de gols de 19. Cara, nossa defesa que era melhor, agora sofremos 11 gols e o Real só sofreu 5 e marcou 35 gols. Nós marcamos 30 e sofremos 11. Temos que melhorar. Agora temos que voltar a marcar bastante e não sofrer muitos gols. Próxima vítima, Eibar. O jogo, pessoal, Eibar contra Barcelona. Chegou muita proposta para vender jogadores, recusei todas, beleza? Depois eu mostro pra vocês como está lá o nosso time. Só estou deixando aberto a venda de Silêncio, que chegou 116 milhões. Talvez nós venderemos ele, nosso goleiro reserva. Proposta alta para um goleiro reserva, né? Depois nós conseguimos comprar outro à altura, ok? Bora em jogo, começou o Eibar, deita! Tirou logo de costume o Paulo Dybala. Suárez passou pro Dybala, fez a fila, a bola sobrou pra ele, justamente pra ele! Gol do Dybala, ele não perdoa, gol do Barça! Cara, é assim, já passamos na Champions em segundo colocado, agora foco, enquanto não tenha as oitavas da Champions, foco total La Liga. Foi dar chutão, chutou errado, sobrou no pé do Dybala, meu amigo. É caixa, 20 minutos de jogo, pessoal. Eibar 0, Barcelona 1. Olha a chance do segundo gol do Barcelona. Já acabam os acréscimos, mas o Barça tenta com Dybala. Pegou o goleiro de mão trocada aí, se finaliza o primeiro tempo. Eibar 0, Barcelona 1, gol de Dybala. Piquet tentou sair, olha a chance, tá sem goleiro, Ter Stegen dá chutão. Gigante esse goleiro do Barça, cara, gigante. Vai acabar o jogo, chutão pra frente, vitória magra, mais 3 pontos garantidos fora de casa. O importante é isso, Eibar 0, Barcelona 1. Vamos ver agora se o Lionel já pode voltar a campo. Rodada 18 concluída, então vamos para a última partida do episódio e a última partida do turno, deste primeiro turno. Real Madrid ganhou mais uma, estamos com 39 pontos e o Real com 49, está com folga o Real Madrid, ok? Vamos ver se o ET pode já? Cara, eu não sei se ele pode. Já vamos ter o anúncio do melhor jogador da Ásia. O prêmio do melhor jogador da Ásia é o Senji Paen, ok? E Lucas Barrios ganhou o prêmio do melhor jogador da América do Sul, pessoal. Lucas Barrios, meus amigos, tá de parabéns. Ok. No contrato, vamos lá, então. Estamos agora no dia 30 de dezembro, então lá na América está acontecendo tudo isso, melhor jogador e tal, tal, tal. Vamos ver. O Silêncio, vamos vender. 119 milhões para o Getafe. Estamos com 360 milhões. O Silêncio vai embora em janeiro, quando abre as negociações. Beleza? O Marquinhos já foi 31 milhões embora. Estamos renovando o contrato. Isso quando nós renovou na última vez, cara, deu mal BO, porque ficamos devendo os jogadores, porque é muito dinheiro. É dinheiro pra caramba. Mas beleza. São mais outros jogadores renovados. O Marquinhos eu acho mesmo que engrossou um pouco, mas aí, ó, agora já tá tudo de boa. 2020 aqui é o Couto, cara. Nós já estamos no dia 30 do 12. Então o Couto, ele vai ter que renovar, porque no meio de 2020 já não tem mais. Aí ele vai embora, senão.
renovar 4 anos, velho, tá bom? Renovamos já o contrato de 3 jogadores. Coutinho, o contrato dele vai acabar na próxima temporada. Menos de 1 ano. Vamos tirar o bônus da vitória dele. Bônus pro Vitória nós tira. E nós aumentou 100% a taxa de rescisão, que agora é de 240 milhões. Ok? Já renovamos o contrato de 3 jogadores. E vendemos o Silêncio no dia 1º de janeiro. Ele não será mais do Barça. Daqui a alguns dias. O Messi não vai poder jogar esse jogo ainda. Ele só vai estar recuperado 100% daqui 3 dias. Então, neste episódio, o Messi não joga. Ok? Vamos pro jogo. Grande jogo, pessoal. Grande jogo entre Barcelona e Espanhol. Preparem os seus corações. Cara, neste episódio nós jogamos com todos os uniformes, se você prestar atenção. Uniforme rosa, que é o 3, alternativo. Uniforme principal no último jogo, vitória por 1-0. E hoje uniforme amarelo, o segundo uniforme do Barcelona. Ok? Começa o jogo, é um clássico importante entre Barcelona e Espanhol. Cruzamento lá na área. E o Barça já tenta vir com uma jogada boa. Olha o Barcelona com Felipe Coutinho, a chance é boa de fazer o gol. Coutinho chegou, cruzou, a bola voltou, olha a chance do gol. Olha o gol, olha o gol, que jogada ensaiada, moleque. Gol de bala. No cruzamento do Coutinho ele dominou e bateu firme de destro ainda. Ele tá chamando a responsabilidade enquanto o Messi não está. Dybala fez gol em todas as partidas. O Ter Stegen tocou mal, mas o jogador foi pior ainda, meu amigo. Lances assim não podem acontecer nunca, velho. Olha aí, ó. Olha aí, cara. É cada cagada que eu dou, eu falo, faz o gol, faz o gol. Será que o cara foi tão, dessa vez, generoso comigo? Falou não. Eu falei, faz o gol, ele falou, não vou fazer não. Ok? 1-0 por enquanto. Olha a chance do segundo gol do Barcelona. Olha a chegada do De Bruyne. Bateu também pra fora. De Bruyne perdeu o lindo lançamento que Dybala fez. E chutou pra fora. Veio o Barcelona com Dybala. Olha a chance do gol. Encheu o pé o argentino pra fazer o segundo gol dele na partida do Barça. O goleiro foi melhor ainda. E espalmou essa paulada. E ela ainda bateu na travessão. De Bruyne vai botar lá na área. 83 minutos de jogo. Mais uma vez o goleiro. A bola voltou pro Jordi Alba. Viva o Barça. Golaço. Gol do Barça. Jordi Alba. Mais um gol sensacional no comando a ela, Thiago. O goleiro espalmou, o Jordi Alba dominou e tá lá que pau, sei lá como que é, tá aquele pau. Só sei que ele encheu uma paulada. Jordi Alba, uma pintura aqui em Camp Nou. Explodiu na travessão, antes de entrar vai ter que pintar a travessão de novo. Rodada 19 então concluído. Barcelona ganhou a partida, o primeiro turno acaba assim. Barcelona 12 vitórias, 6 empates, 1 derrota, 33 gols marcados, 11 sofridos, com sondagem de gols de 22. Ok? Barcelona venceu por 2-0, nessas últimas 7 partidas ganhou 5 e empatou 2. Classificação por gols, Coutinho tem 4, Dybala 3, Suárez 2. Assistências, Coutinho também lidera com 2, Messi 2, Dembélé 2. Tá bom?
Pessoal, episódio sensacional, espero que vocês gostaram e tenho certeza que gostaram, não tem como não gostar. Já vai deixando um gostei se você não deixou ainda, se inscreva-se no canal, compartilhe o vídeo com seus amigos, aquele cara que gosta de PES, aquele cara que quer ver o Barcelona, aquele cara que torce pro Barça lá na Europa, fala cara, lá na Europa eu sou Barcelona, então compartilhe esse vídeo pra ele, ok? Valeu, estamos juntos, até a próxima e foi!